Fala pessoal, canal 1379, Dando Souza aqui na área com mais vídeo pra vocês. Eu tô desse jeito aqui porque eu tô ruim, não melhorei ainda e tô andando de máscara pra dar uma aliviada, né? E hoje eu tô aqui na Praça da Bíblia do P Norte, onde tá rolando um evento do Cine, Teatro Itinerante 2022. Vou mostrar aqui, ó. Vai rolar um teatro e tá rolando exposições aqui de carros antigos. Tem um carro aqui também da Polícia Militar, daqui a pouco eu vou mostrar aí pra vocês. Tá rolando motos, tá chegando um pessoal aí, então tá um evento bem legal, tá? Um evento aqui pra toda a família, pra todo mundo assistir. Aqui no P Norte, tá? Então eu vou estar mostrando aí pra vocês. Ó, muito carro antigo, tem muita coisa legal aqui. Então você que não é inscrito no canal, te convido a se inscrever no canal, onde eu falo da história do meu pai, mostro os encontros, mostro o projeto pessoal. Você que já tá inscrito, deixa seu like aí também, tá bom? Tá mostrando, tá chegando os carros massa, Polícia Militar também tá aqui, tá todo mundo aí, tá assistindo aqui a família. Enfim, atenção, criançada! O que o cara fez com essa Kombi? É louco, velho. Tá muito massa. Parece um carro de guerra, velho. Sei lá, estilo Mad Max. Tá roubando a cena, ó. Tá todo mundo olhando, todo mundo. Caraca. 666, tá? Não, tá ao contrário ali. É 1999. Aqui botaram o contrário. Mas que ela é estilosa, ela é, viu? Pelo visto, o nome dela é Edileuza. Essas combis sempre tem um nome, né? Olha o estilo, velho. Irmão. Muito mais que segurança. Rapaz, que Kombi é essa, mano? E aí? Topzera das galáxias, velho. Pra nossa família, pra toda a criançada. Caraca. Dá pra mostrar aqui. Dentro da peça ainda. Tá vindo pra cá, tá muito top, velho. Diferente, que vem se divertir com a gente, hein? É o Cine Teatro Itinerante 2022. Uma realização. Instituto Missão Hoje, Secretaria de Cultura e VDF. É tempo de ação. Bem-vindo você também, tá bom? Daqui a pouquinho um circo real português, fazendo a alegria. E atenção, esse é um evento 100% gratuito. Contamos com a parceria da Polícia Militar do Distrito Federal. Você pode e deve tirar fotos à vontade. Swipe left, someone said something stupid. Swipe right, now I'm watching what you did. Power down, now I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it. I put my headphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again. Mama used to try and tell me no man is an island, but I think I feel like drifting away. Mama used to say tomorrow never comes, so make the most, but I think I am done with today. Says, man, you gotta make an effort. Feel like all I do on earth is just say yes, sir. And when I tell people how they make me feel, they treat me like a leper. I put my headphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again. Mama used to try and tell me no man is an island, but I think I feel like drifting away. I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs. And I'm finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a tech
yeah, wow, shorty making bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime and my money back. Everybody wanna know. If you're ready, let me know. Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know. If you're ready, let me know. Here we go. Let's go. I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Have a drink that'll put me in the right mood. 80 proof's gonna lower my IQ. And I've been the same way since high school. I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to Cloud 9. I'm the man, baby, I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a soundbite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty making bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime and my money back. Everybody wanna know.